E aí, quem tá ganhando código igual esse aqui? Simplesmente só coloca seu código em confirmar. Faz o seguinte, vai aqui no comentário fixado do vídeo, clica no link e entra no site pra você tá pegando o seu código agora. Oi gente, eu sou o Jorge e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago pra vocês novidades do Free Fire. Tem muita coisa chegando, tem personagem novo chegando, tem skin de graça chegando pra vocês, tem Hayato de graça, então assiste o vídeo até o final pra você entender tudo, fechou rapaziada? Mas antes de tudo, galera, já desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte, tá? Me segue no Instagram e curta essa foto que tá passando aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No geral, lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? E bom, galera, olha só, estamos aqui no Free Fire, mas antes de tudo, galera, você quer ganhar patch aí, quer ganhar um novo patch boring, quer ganhar a skin masculina do Ragnarok de graça também, a feminina, tá? As skins do Ragnarok e o patch boring de graça, só você fazer o seguinte, tá? Vai aqui no primeiro site do comentário fixado, entra no site lá, tá, rapaziada? Tem assim, códigos aqui, você clica lá e pega o seu codiguinho, rapaziada. Tem codiguinho lá do patch pra vocês. Então, mano, pega lá. Tem patch das skins também. Então, mano, tá brabo o codiguinho. Então, vai gerar no comentário fixado e pegar agora, fechou? E galera, queria lembrar pra vocês que eu tô fazendo live todos os dias. Livezinha lá na Twitch TV. O link tá aqui na descrição. E também lá no comentário fixado. Segundo link do comentário fixado. Me segue na Twitch porque tá tendo live lá todos os dias. Tô gemando conta de vocês. Tô dando codiguinho pra vocês. E tô jogando com vocês. A sabe, tá bem da hora que eu me segue lá. Fechou, tropa? Bom, rapaziada, estamos aqui no Free Fire. Eu tenho outro servidor pra mostrar pra vocês algumas novidades. Servidor do Vietnã, tá? E olha só, rapaziada, já vamos começar com alguns eventos que tá rolando aqui, né? Que é meio que o estilo servidor brasileiro. Mas aqui no caso tem essa granada que vem como um evento de recarga no nosso servidor. Tá aqui de graça através de troca de tokens, né? Sempre no Brasil é aquela parada de pagar, né, mano? Bom, aqui também tá um eventozinho pra trocar os tickets aqui e tal. Tem cartão aqui, eu também preciso pegar cartão personagem level 4. Vamos passar aqui, tem a máscarazinha pra coletar, igual nosso servidor teve de graça pra todo mundo. Essa máscarazinha é muito louca do Ragnarok. E aqui, rapaziada, na real ali é um token, né? Isso aqui que é a máscara, olha só, agora que eu percebi, ó. Máscara feliz, token usado pra resgatar recompensa. Ih, posso ser que tenha eventozinho chegando aí, hein, tropa? No Brasil também com esse token, hein? Muito louco, tá, rapaziada? Bom, vamos passar pra cá. Vamos aqui, olha só. Aqui tá tendo aqui o eventozinho da pedra. Se pegar a pedra e a parte de materiais e trocar pelo projeto incubadora. E aqui tá rolando esse evento, que essa skin aqui, rapaziada, veio paga no nosso servidor. E aqui tá rolando de graça também, através de troca de tokens. Junto também com, ó, essas caixas que veio de graça no nosso servidor hoje. Tá? Então tem muita coisa que veio de graça aqui e lá e, né? Mas não é aquelas coisas, né, mano? Tá, aqui tem skins pra patch, tranquilo. E aqui, rapaziada, tá rolando um evento, olha só. Essa aqui é a skin, pacote Algos Celestial, né? Que é o pacote da skin aí do Ragnarok feminino, tá? E ela tá de graça aqui através de trocas de token de batom, né? Você pega aí os tokenzinhos, vai lá e simplesmente troca, rapaziada. Olha só as recompensas, mano. Tem a skin, tá? E tem aí a cabeça dela, né? Que é uma coisa. E tem meio que o corpo da skin separada, né? Com quartos aqui também. Tem essa caixa aqui, Capitão Maneiro. Tem caixas aqui de bagulho. E tem caixas aqui de lua de prata, tá? Essa caixa aqui tá também no servidor brasileiro. E era pra pegar aquele tokenzinho lá. Então, mano, esse evento possa ser que muito chegue no Brasil, tá, rapaziada? Possa ser muito mesmo que ele chegue no Brasil através de troca de tokens aí, tá, rapaziada? Bom, aqui passando pro lado tem essa skin aqui do pacote Gratitude, né? Que isso aqui é um evento bem antigo que tá aqui nesse servidor. E aqui tem um Hayato de graça, rapaziada. Olha só, personagem Hayato de graça através de troca de tokens. Também tem a skin do carro Luiz Stellar. Muito top também, tá? Muito louco. Tem muito eventozinho da hora aqui no Vietnã que pode chegar no servidor brasileiro. Essa caixa aqui tá chegando paga no nosso servidor. Mano, é uma sacanagem, né, mano? A galera bota tudo pago pra nós, nós se lasca e. É triste, mano. Triste, rapaziada, triste. Mas eu tenho uma novidade muito boa, mais ou menos, né? Sim, rapaziada, porque mais ou menos o que vai ser pagar, né, mano? Porque é basicamente um personagem novo, o Jota, rapaziada. Meu personagem, né? Porque eu sou o Jotinho e eu sou o filho deles, tá? É uma piada, tá, gente?
Bom, o novo personagem tá chegando aí, rapaziada. Provavelmente no dia 18 ele vai estar chegando na gringa. E se o Brasil manter, né, a sequência aí, provavelmente chegando no servidor brasileiro também dia 18, quarta-feira, aí no nosso servidor brasileiro, tá, rapaziada? O Jota é um personagem muito da hora, um chinesinho aí, muito top. Eu não sei qual a habilidade dele de verdade, tá, ainda. Depois eu posso fazer um vídeo mostrando pra vocês, como vocês podem pegar e tal, fechou, rapaziada? Mas basicamente é isso, ele tá chegando aí, beleza? Rapaziada, chegando aqui no servidor brasileiro, chegou o novo pacote Vingadora da Justiça, que é o novo Diamante Royale aqui no servidor brasileiro, né? Já tem chegado o masculino, tá aqui a skin feminina. Eu tô com os tickets, eu vou girar aqui, inclusive, tá? Vamos tentar pegar aqui no vídeo. Vamos ver se eu tô com a sorte hoje. Será que a sorte tá do meu lado? Provavelmente não, mano, porque eu nunca tenho sorte, mano. Se eu comprar um anão, rapaziada, eu tenho tanto azar. Se eu comprar um anão, ele vai crescer, mano. Vocês têm noção quanto que tá a ouça a vida, né, mano? Mas vamos lá ver, ó. Gastam 20 tickets já e não veio desgraça nenhuma, mano. Só veio o bagulho que eu já tenho. Tudo que eu já tenho. Como assim, mano? Uma linha. Vamos aqui abrir mais uma. Show e mais um. Beleza. Tem mais um ticket, não. Vamos girar aqui. Poxa, é um bagulho de 80. Não. Rapaziada, eu vou tentar pegar isso aqui na live, na minha Twitch, na Twitch TV, tá? Essa skin aqui, se vocês quiserem ver, só me seguir na Twitch, tá, rapaziada? Não vou seguir gastando ali não, beleza? Bom, passando aqui, tá rolando também essa promoção aqui, ó, de encerramento da Liga Brasileira de Free Fire. Até tem 88% de desconto aí no jogo, né? Tem cartão troca de nick e tem várias skins de patch e o próprio patch Shiba. Vamos passar aqui também, tem jogo contra squad. Do dia 15 até o dia 20 você ganha caixas e cartão aqui também. Muito top, tá? Olha só, vamos passar aqui, cadê o rolê aqui, ó. Deixa eu vir pra parte que é pra tá aqui, ó, Liga Brasileira de Free Fire. Aqui, ó, nesse evento você pode pegar a caixa de itens campo de batalha, caixa de item loot guerreiro, caixa de arma também e o cartão level 6, tá, rapaziada? É basicamente isso, drop. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o likezão, compartilha pra todos os seus amigos. E é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e fui.